Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Dr. William Santucci, eu sou médico, eu sou pneumologista e hoje nós vamos falar para vocês de 5 vantagens do uso do magnésio. O magnésio é muito usado por atletas para redução de dores musculares, tá? E hoje eu vou falar aqui para vocês mais 5 vantagens. A primeira vantagem do uso do magnésio é a redução da osteoporose. O magnésio é um mineral que se liga muito bem ao cálcio e reduz o risco de osteoporose. O segundo vantagem do uso do magnésio é que ele também está ligado muito aos neurotransmissores, então ele reduz a ansiedade e o estresse. Quem usa magnésio tem menos risco de depressão, tem menos risco de ansiedade, menos risco de estresse. Outro grande vantagem do magnésio é a melhora da saúde cardiovascular. O magnésio está implicado na ajuda, na contração do músculo cardíaco. Assim como ele melhora a contração muscular, ele também melhora a contração, a contratilidade do músculo cardíaco. E isso faz com que melhore a sua saúde cardiovascular. Quinto e última vantagem do uso do magnésio. O magnésio ajuda na redução do açúcar. Usar o magnésio ajuda na prevenção de diabetes. Como assim, doutor? O magnésio ajuda na redução da resistência insulínica. Pessoas que têm pré-diabetes, pessoas que têm resistência insulínica, com o uso do magnésio, podem alcançar o controle glicêmico. Gostou desse vídeo? 5 vantagens do uso do magnésio. O magnésio, ele é um medicamento e deve ser prescrito com a ajuda de um médico. Tá bom? Um abraço, fiquem com Deus.